Oi, gente, como que vocês estão? Vocês estão bem? Porque eu estou com medo de spoiler. Quer dizer, na verdade eu não tô não, menti, não tô. Eu não tenho mais medo de spoiler em questão de Jujutsu, porque eu já sei de tudo, né? Eu já sei de tudo. Eu posso não lembrar de muita coisa, mas aqui dentro, bem no fundo, eu já sei de tudo. Então, Alma, Mahito, Jujutsu Kaisen do Enigma. Vamos reagir a essa musiquinha aqui, ver o que tá acontecendo, porque eu acho que eu já... Não, eu não sei. Eu não sei como que o Mahito acabou. Ah, não, eu sei, eu lembrei. Teve um especial do Unrap e agora eu lembrei. Eu acho que eu lembrei. Então, vamos reagir aqui. Primeiro link aqui na descrição está o vídeo original. Vamos reagir? Vamos pro react. Então, minha gente, vamos ver? Relatório. Setembro de 2018. 3 estudantes foram encontrados mortos. Numa sala de cinema, veja o que encontraram. Garotos com deformações nos crânios, seus ossos desfigurados. Então vamos lá, pessoal, que tal serem mais esforçados? Eu vou ter que dar uma forcinha pra vocês serem mais educados. Você consegue me ver, quer fazer o que eu fiz? Primeiro, aprenda que as maldições vêm dos humanos e seus medos. Adivinha o que as pessoas temem mais? Isso mesmo. Desastres naturais. Você realmente acha que humanos têm coração? Eu acho que não. Chupa em sua escolha faça. Se você sente fome, você come. Se sentir ódio, você mata. Que bom que foi você que apareceu. Queria que fosse o Gojo no momento, mas acho melhor que você seja forte. Quero te fazer meu experimento. Qual que veio primeiro? Meu Só homem. respondi com calma. Você errou, não é o corpo, mas sim a alma. Preserva a forma da minha. Isso não é curar, entendeu agora? Você me ama, tocar na sua alma. Ela vai mudar de forma. Manipulação, assim. Será que só uma resiste? Você luta, acaba agora. Foi tanta coisa que aprende. Purifica aquilo que é corrupto. Uma cortina se elevou. O trato obriga. Chope e hoje terão que se confrontar. Que ceninha mais bonita. Meu prazer em conhecê-lo. Então quer dizer que vocês vão lutar juntos? Foi isso que eu vi, senhor hospedeiro. Jumpei até que você não é idiota, mas toma tantas decisões ruins. Seu erro não foi ter os assassinado, e sim ter acreditado em Olho quebrado, se não vi que um morre eu faço que ele não aguentou. Que se fosse o contrário, Eu vou dar de rir, pode mas me odiar. É suco no nosso lar, sua alma eu vou quebrar. Mano, são vocês que geram emoção. Manipula sua alma junto pra sua emoção. Mano, feiticeiro qual é fadão. Você luta mesmo não tendo noção. O que eu posso fazer? Eu ainda estou evoluindo. Salvar se corromper. Só te elimino. Deixa aparecer. Minhas palavras são de domínio. Perfeição, domínio. Maldição, Mahito. Nossa, eu não tô podendo Você é meu inimigo natural, mas não consegue me ganhar. Acho melhor cê trocar. Eu cometi um erro na sua alma, eu tocar. Assim como eu suspeitava. Você não consegue os matar. Chama, bom te reencontrar. Não adianta ocultar, só uma oscilar. Será que isso é amor? Tenho a capacidade, elevando a perfeição, como o toque de uma mão. Essa é minha expansão. Cê tá literalmente na palma. Deixa eu corromper sua alma. Apenas pelo seu capricho. Você foi minha expansão de domínio. Você é um maldito, porque tinha que fazer isso. Mas eu me recuperei. Esse traidor eu tive que encontrá-lo. Que droga, não posso matá-lo. Só depois de concluir o contrato. Caralho, que entediante. Coloca entusiasmo. Vira meu brinquedo E deixa matá-lo. Não preciso ser ajudado. Vai fugir, que cara chato. Disseram que tinha guardado. Expansão a se ampliar pros seus amigos, não vai mais voltar. Consegui minha morte, forjar me eliminar. Não é tão fácil quanto pensa. 31 de outubro, Halloween já chegou. Uma missão, selar Gojo em Shibuya. Guerra, maldição, feiticeiro começou. Cheiro de medo no ar, humano transfigurar. Como eu quero dar dor e matar, mas tenho que fazer o trabalho. Instante na realidade, na sua mente um minuto passado, enquanto vocês menos esperaram. Agora eu vou selar. Já tô, tente reviver meu suco não. Mas se eu encontrá-lo, com certeza eu vou matar. Mas olha só que eu encontrei. Cê não vai nem tentar correr, que tá dor
feita pra o itador eu corromper. De mim cê não esperava, ela deixou a guarda baixa. Como está sua? Agora que eu matei a nova. Sua sanidade chegou ao limite, não vem com a determinação de merda. Isso é guerra, seu moleque, isso é guerra. Me diga, você contou quantas maldições matou? Relaxa, eu também não sei. Claro que eu não me importo com as pessoas que eu já matei. Calma, é 2 contra 1, essa luta ficou complicada. Eu posso sentir, Sinto a essência da minha alma, mata sem pensar. Às vezes, mas que droga, não posso usar meus poderes. Eu estou fazendo de aprendizado, sentando o gosto sem querer. O seu truque me ensinou 0,2 segundos, é o tempo que eu preciso e o que tem cá. Expansão de domínio. São vocês que geram avançar, manipula sua alma junto da sua emoção. Humano, feiticeiro, qual é sua razão? Você luta mesmo não tendo noção do que eu posso fazer. Eu ainda estou evoluindo, sua alma se corromper. Rock só te elimino, deixa aparecer. Expansão de domínio, perfeição, domínio, maldição, marrito. Cara, quem que fez esse instrumental? Pera aí, gente, calma aí, calma lá, pera aí. A ficha técnica, clipe de vídeo, edição, aqui, ficha técnica. Enigma. Nem é, né? Ai, era Mystery ali no começo. Caralho, muito foda. Eu gostei. Gente, isso daqui foi muito diferente. Nossa, eu vibrei muito. Foi muito diferente. Teve rockzão, teve uma puta de uma interpretação. Gente, o Enigma... Né? Não tem palavras, eu tô muito sem palavras. Isso daqui foi muito além. Não teve muito ali... Teve muitas emoções. Muitas emoções. O Marrito, ele arrastou pra cima os 2 personagens preferidos. Meus. Nobara e Nenami. Tipo, eles eram meus favoritos da obra. Eles eram, né? E, caralho, ele mandou os dois pra vala. E mesmo assim, eu acho ele extremamente foda, porque ele é extremamente foda. E na voz do Enigma, a interpretação, tudo aqui, os propósitos, meu Deus do céu, eu estou surtando. Vocês estão vendo? Eu nem tomei café e eu estou elétrica. Não tenho dicção pra falar, eu tô falando super rápido. Eu gostei muito disso. Isso daqui foi muito sensacional, muito sensacional. Ai, a edição também. Gente, vamos ler a ficha técnica, né? Porque... Felicidade. Música baseada, musicais, instrumental, letra, voz, mixagem, masterização. O nosso mano Enigma, perfeito. Esse cara é perfeito. É só isso que eu tenho que dizer. Narração do relatório policial por Mystery. Essa menina também é perfeita. Equipe de vídeo. Equipe de vídeo. Direção visual. Enigma, obviamente, né? Ele tá na edição também, tá, gente? Edição Nika, Esther James, Enigma, Cujas, Zinou, Andy, Nitro, Caruso, Darkus e Kuroshite. O pessoal que a gente meio que, entre aspas, já conhece, já tá familiarizado. E o pessoal que realmente é a nata do bagulho, né? A nata do bagulho. O Nika eu não conhecia, entre aspas. Conhecia? Não lembro de ter visto o nome dele por aqui. Deixa eu ver que parte que ele fez. Ele fez o comecinho ali. Gente, muito bom. E vocês perceberam que o visual, tipo, o visual do Enigma tá meio que diferencial, tá em todas as músicas um padrão. Principalmente ali do começo que apareceu, realmente é característico agora do Enigma, né? Ele tem uma edição que é característico das músicas dele. Oh, que coisa linda, que coisa linda. Tudo picotadinho aqui, mostrando cada editor. Eu acho isso muito bom pra saber quem tá fazendo quem, né? Quem tá... Nossa. Refrão, o Zinou, né? Já lançou a Nobara sendo... e tal. Muito maneiro, cara. Tava incrível.
E teve tanta animação do mangá aqui que eu fiquei besta. Muito bonito, muito bonito. A edição está incrivelmente bonita. Vamos ler também a equipe artística. Ilustração, Karen Oliveira, que a menina tá em todas aqui. Thumbnail, Tega. Design das plataformas digitais, Psychno. Tá bom. Legendas do YouTube por Insanity. As legendas não aparecem pra vocês, eu sei que de vez em quando vocês pedem, mas as legendas não aparecem pra vocês, porque eu não gravo a tela na hora que eu tô fazendo react. Eu só coloco o vídeo depois. E é isso. Então é por isso que não aparece, mas pra mim aparece. Então vocês provavelmente já viram 300 reacts dessa música, então já estão familiarizados com a letra. Eu não, então acho que combina, né? Dá certo. De forma resumida, isso daqui foi insano demais. Foi um trabalho muito incrível, muito certinho. 1º de abril, né? Foi ontem. É isso aí. Lindo. Desde que lançou eu já tava tipo assim, vou reagir a isso. Tanto que eu tenho muito react pra fazer. Eu tô pra trazer uns especiais aí. Tô pra trazer bastante coisa, na verdade. Mas como era o Enigma e como era o Marrito, né? Eu tenho problemas emocionais com esse personagem. Bons ou ruins? Ninguém sabe. Eu gosto dele, mas eu odeio ele. Ele é um ótimo personagem. Ele tem uma temática que poderia ser muito superficial, mas na verdade é muito profundo. Então... tá ali, né? Tá ali, um cara que fez muita desgraça, mas incrível. E o que deixou o posto de vilão pro Sukuna reinar, né? Pelo que spoilers dizem que o Sukuna tá fazendo desgraças, além do esperado. Na verdade não além do esperado, que eu acho que todo mundo já sabia que ia acontecer muita merda, mas pelo visto tá tenso o bagulho. Gente, é isso. Se me acompanharam até aqui, deixa o like, se inscreve nesse canal para mais reacts, vocês já sabem, aqui nos comentários. E até a próxima. Tchau!